Eita, o inverno chegou, viu? O inverno chegou. Tá frio que só aguta, mano. Ó, o inverno chegou e você pode ajudar as pessoas com situações de rua. Você pode doar lençol, colcha de casal, agasalho. Aquilo que você tem em casa está fazendo a diferença para muitos que não tem, tá? A doação pode ser feita lá no Centro Pop, ali na rua 13 de Maio, tá? Nesta segunda-feira vai acontecer, vai estar lá duas tendas na Lagoa também para receber essas doações aí. O inverno chegou e muita gente precisa de você. Bora! Aqui a gente já observa alguns agasalhos que foram arrecadados então aí para a campanha do agasalho, do cobertor. As meninas organizam aqui então alguns desses agasalhos que começaram a ser arrecadados em cima da mesa. Eu estou aqui no Centro Pop, como é conhecido, e vou conversar então com o pessoal da Rede de Proteção às Pessoas em Vulnerabilidade. A gente sabe que com esse tempo frio, chuvoso, essas pessoas que vivem em situação de rua ficam numa situação mais difícil em relação ao clima. Nós demos início a essa campanha a partir do dia 19, porque nós entramos para a estação do inverno. E nesse período, as pessoas de rua, elas são muito maltratadas. Elas não têm como se aquecer. E nós esperamos por políticas públicas em várias áreas, né? Mas, de imediato, a questão do cobertor, do agasalho, do lençol, é fundamental que a gente tome essa iniciativa, né, uma alternativa para aquecê-los, para agasalhá-los nesse período que chove e que faz frio. Verdade. E como quem está em casa pode ajudar, então, na campanha do agasalho? Onde essas pessoas podem depositar o seu agasalho? Então, nós estamos montando, a partir de segunda-feira, uma tenda, aliás, duas tendas na Lagoa, mas desde o dia 19, que as pessoas trazem aqui no Centro Pop, né, que é uma referência da pessoa em situação de rua. Então participe da campanha do agasalho e do lençol, faça aí sua doação, com certeza vai ser bem utilizado esse utensílio que você tem em casa, viu? Thaís Alencar para a TV Tambaú. Ó, doação no Centro Pop, lá na 13 de Maio, e segunda-feira terão tendas na Lagoa, no Parque Solon de Lucena, tá? Eu tô acompanhando a parte do que diz respeito à previsão meteorológica pro Brasil nesses dias, e vai vir muito frio aí, tá? Muito frio, tá? Vai vir muito frio aí esses dias pra cá, eu tô me referindo aqui, tá? Tem a variação climática aí pro Brasil, tô falando aqui, vai vir muito frio aí. O frio que hoje em dia, uma meteorologista do, esqueci o órgão, ela dizia que ó, o que não teve de frio, de friagem, né? 2019, 2020, vai vir esse ano, viu? Ajuda aí então.